daí, o que, que você achou da gravação? Ah, eu achei que foi espetacular. Acho que foi uma maneira diferente de a gente ter feito um protesto com a situação que está acontecendo com a gente. Eu acho que muitas coisas que a gente acha que não está acontecendo, mas realmente estão acontecendo com a gente. Eu acho que as pessoas estão precisando realmente de um abraço, estão precisando realmente de um carinho diferente. E tem uma diferença, né? Você sente que realmente o abraço das pessoas nesse momento, nessa situação aqui, a gente está passando, realmente um abraço caloroso. E outra coisa que ele comentou comigo foi o que ele escutava a hora que o pessoal chegava a abraçar, né, Felipe? Teve duas declarações que eu ouvi quando eu estava sendo abraçado, foi de uma senhora, uma delas foi de uma senhora que me dizia assim: nossa, filho, eu vou te abraçar, porém eu não sei o que está escrito ali, até porque eu não sei ler, eu não sou alfabetizado, mas me comoveu muito ver as pessoas te abraçando, você parada nesse sol, e eu achei muito interessante, então eu resolvi te abraçar. Uma outra senhora também me encontrou e me disse: eu tô te abraçando pensando nos meus netos, para saber o futuro que eles vão ter. E uma outra coisa que me cativou bastante foi uma mulher com uma criança me abraçando e falando assim: você não sabe o bem que você me fez hoje me dando esse abraço. Era tudo que eu tava precisando nesse dia, era tudo que eu tava precisando hoje. Isso me comoveu bastante. Muito interessante. Legal, né? Gostei bastante. É, cada um ali se expressou de uma tal maneira, né? Pensou em algo, né? Então, realmente foi um vídeo bem... foi arrebatador mesmo. Gostei. Entendeu? Foi legal mesmo, pessoal. A gente espera que vocês compartilhem com o pessoal. Bastante. Entendeu? Bastante. Por favor, compartilhe pra nós. Entendeu? E é isso. Entendeu? Espero que vocês curtam o vídeo. Entendeu? Curta aqui de boa. Se inscreva no canal nosso lá, beleza? E se Deus quiser, vem mais coisa por aí. Beleza? Chique? Chique, chique.